aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós vamos fazer uma receita deliciosa. Hoje nós vamos fazer um filé de tilápia. Esse filé de tilápia ele vai ser empanado. É uma excelente receita para aquele tira-gosto do dia a dia, no finais de semana. Vamos à nossa receita? Então pessoal, iniciando a nossa receita, nós vamos estar utilizando 500 gramas de filé de tilápia. Observem que aqui eu piquei eles em filezinhos, tá vendo? Olha que maravilha, fresco. Aqui nós já vamos colocá-lo em um recipiente para a gente temperá-lo, ok? Observem a frescura, a qualidade do nosso filé de tilápia. Olha pessoal, que maravilha! Que maravilha! Agora pessoal, nós vamos colocar caldo de 2 limões, que é essencial para um tempero de peixe. Ele ajuda no cozimento e dá um sabor especial ao nosso peixe. Aí aqui a gente mistura bem para que o caldo do limão comece a adentrar no nosso filé. E aqui o tempero é simples. Nós vamos utilizar sal a gosto e vamos utilizar pimenta do reino a gosto, ok? E aqui agora vamos misturar os 3 ingredientes e logo depois nós vamos deixar marinando durante 15 minutos para que todos os temperos sejam absorvidos pelo filezinho, ok? Olha pessoal, que maravilha! Agora nós vamos reservar esse peixe e vamos começar a preparar a nossa farinha que nós vamos empanar o nosso peixe, ok? Vamos lá! Então pessoal, agora nós, depois de 15 minutos do peixe marinando no tempero, no limão, nós vamos começar a empaná-lo. Para isso, o que que nós vamos utilizar? Aqui nós vamos estar utilizando uma medida de copo americano de farinha de trigo, que é aquele copo Lagoinha. Aqui também nós vamos estar utilizando um copo americano de fubá. Isso mesmo, fubá. E como um tempero, como o peixe já está temperado, nós vamos temperar um pouquinho a nossa farinha. Nós vamos estar utilizando orégano a gosto, tá pessoal? E agora vamos misturar esses 3 ingredientes. Vocês vão observar quando tiver, o peixe estiver fritinho, fica uma crocância maravilhosa, ok? Aqui já está bem misturada, bem uniforme a nossa farinha. E aqui agora nós vamos começar a empanar o nosso peixe. Aqui é simples. Coloca o peixe na farinha e empana muito bem cada filezinho. Observem que não vai ovos. Olha aí, pessoal, que maravilha. Ó, tá vendo? Aí nós vamos reservando o que nós já empanamos. Pegamos novo filé e vamos empanando. É um tira-gosto maravilhoso, saboroso,
acompanhado de uma cervejinha, de uma Coca-Cola. É maravilhoso. E aqui nós vamos empanando todos os nossos filezinhos, ok? E voltamos quando tiver todos empanados para iniciar a fritura. Então, pessoal, após empanarmos todos os nossos filés, agora é hora de levar a gordura. Aqui nós já deixamos o óleo pré-aquecendo. Agora nós vamos levar os nossos filezinhos para a fritura. Olha, pessoal. Agora nós vamos fritá-los. Vamos colocando aqui uma quantidade suficiente para que não fique agarrando um ao outro. Aqui já está bom. Mais um. E vamos fritar. E vamos voltar com o resultado do nosso produto. Então, pessoal, nosso prato pronto, nossa receita executada. Olha o resultado do nosso peixe empanado. Olha que linda tilápia. Aqui nós preparamos um molho. Aqui nós utilizamos maionese, mostarda, cebola em conserva, azeitona e caldo de meio limão e misturamos tudo. Agora a hora melhor, a hora de degustarmos. Olha, pessoal, o peixe até desmancha de tão macio. Olha, pessoal, que maravilha. Novamente. Bom apetite. E aí, pessoal, o que acharam da nossa receita? Esse peixe empanado, acompanhado daquele molho tártaro, ficou fantástico. Fica a nossa receita para aquele happy hour com a família, com os amigos. E não esqueçam de inscrever no nosso canal lá no YouTube, dar um like nos nossos vídeos, nos curtir no Facebook, Instagram e no Twitter. Ok? Obrigado e até a próxima. Tchau!